Relaxa aqui, não interessa, olha uma autoridade, respeito. Autoridade não pode agredir cidadão. Você vai pagar seu salário, você não pode agredir cidadão. Você não pode. Você vai agredir também, vai. Você paga meu salário? Você paga o salário? Essa polícia vai querer fazer um B.O. Liga a polícia fazer um B.O. Você bateu nela, não pode bater nela não. Ei, pode bater nela não. Ele me bateu. Todo mundo olhou aqui, todo mundo olhou. Liga pra polícia, faz um B.O. agora. Tá todo mundo testemunha aqui, tá todo. Calma, por favor. Você é um derrame, você é um derrame. É um derrame. Você é um centro de pressão que é derrame. Tem seis testemunhas. Cara, é covarde, batendo a pequena. Do céu. Foi.